Faz agora 500 anos que foi assinado o Tratado de Tordesilhas. Tem-se falado muito de Tordesilhas, acho que já toda a gente sabe o que foi Tordesilhas, mas mesmo assim eu não queria deixar passar a data sem falar de Tordesilhas. O Tratado de Tordesilhas surge na sequência da viagem do Colombo. Colombo é um jovem de grande talento, ele viveu aqui em Portugal vários anos, sabia que havia um projeto português, de chegar à Índia diretamente por mar, e também sabia, como toda a gente sabia, que o mundo era redondo. Era tão redondo como esta fonte. Isto não é o globo do mundo. Isto é uma fonte na pousada dos Loios em Évora, mas serve perfeitamente para explicar o que pretendo. O Colombo dizia o seguinte: se Portugal é aqui e a Índia é aqui, e se o mundo é redondo, tanto faz ir por aqui como o rei queria, como ir por aqui. E era este o projeto dele. Claro, se é redondo, chega sempre ao mesmo sítio. O rei de Portugal pensou nisso, não aceitou, ele foi ter com os reis católicos, que aceitaram. Em 1492, ele fez realmente a viagem por aqui e chegou a um sítio, parou, havia lá umas terras, e ele disse, cá está a Índia, cá está. E voltou, curioso, ele não voltou à Espanha, voltou a Lisboa. E foi dizer ao rei Dom João II, pronto, era como eu pensava, já achei a Índia. Eu penso que a cena seguinte deve ter sido mais ou menos assim. Cristóvão, disseram-me que chegastes à Índia. Senhor, cheguei. E onde era a Índia que tu chegaste? Era mais ou menos tantos graus de... E aqui há o rei... Mas se assim é, essa Índia é aqui. Tu sabes que eu combinei com o El-Rei de Castela no Tratado das Alcáçovas, tudo quanto ficar abaixo das Canárias é para Portugal, tudo quanto ficar para cima é para El-Rei de Castela. Repara bem, Cristóvão, as ilhas que tu descobriste são aqui. Sabemos onde foi essa conversa. Foi em Val do Paraíso, ali perto de Aveiras de Cima. Diz que o rei estava sentado debaixo de uma nogueira, havia nozes caídas, e o rei ouviu o navegador com tanta fúria que ele aparentava uma grande calma, mas com os dedos agarrava das nozes e... Rebentava-as nos dedos. Cristóvão, bem vês que essas terras são minhas. Mas o navegador respondia, senhor, quem me pagou foi El-Rei de Castela. Vós não aceitastes o meu projeto. Estas terras são para eles. Bom, foi isso que fez surgir o conflito. Um conflito que podia ter dado uma guerra... Mas o rei de Portugal e o rei de Castela tiveram o tino bastante para resolver pela diplomacia uma questão que a guerra nunca resolveria. E é isso que se vem a aclarar no Tratado de Tordesilhas. Mandámos os nossos embaixadores, Castela mandou os seus embaixadores e combinaram uma coisa. Em vez da tal... Da tal paralela que passava pelas Canárias, agora adota-se um meridiano. Um meridiano, discutiu-se muito, mas combinou-se que é um meridiano que passa 370 léguas a ocidente de Cabo Verde. O meridiano é mais ou menos este que eu estou aqui a fixar neste globo.
Como vê, este meridiano inclui na zona portuguesa uma larga parte do Brasil. Isto tem servido de muitas especulações, dizem, bom, é que o rei de Portugal que fixou aquilo é que já sabia que lá havia Brasil. É muito possível, mas eu não conheço nenhum documento absolutamente seguro que me permita assegurá-lo. Certo é uma coisa. Nessa altura já o rei de Portugal sabia que para apanhar os ventos que permitissem passar o Cabo da Boa Esperança era preciso navegar muito para o Ocidente. Portanto, ele reservou o máximo do mundo ocidental possível. Mas também pode ser que ele soubesse do Brasil. Olhem, quando estavam a negociar isto, os reis católicos mandaram uma carta ao Colombo, eu conheço essa carta, uma carta ao Colombo que ia partir para a segunda viagem, a dizer assim, estes embaixadores de Portugal parecem mesmo convencidos de que aí há grandes ilhas ou mesmo terra firme entre estas 370 léguas. Diz lá o que te parece, porque o Papa marca a linha que a gente quiser. Esta carta existe, é uma carta autógrafa, e, portanto, é possível que o rei de Portugal soubesse que havia Brasil. É possível, mas não é certo. O que é certo é que, em 1494, na cidade castelhana de Tordesilhas, foi assinado um tratado que marcava isto. As terras que se descobrissem até ao meridiano de Tordesilhas pertenciam a Portugal. As terras que se descobrissem para o ocidente da linha de Tordesilhas pertenciam ao rei de Castela. Eu acho que isto é um tratado que é uma obra-prima. Porque, reparem, nesta altura, quando isto se assina, o rei de Castela julga que o caminho para a Índia é por aqui. Colombo chegou aqui, diz, bom, eles são índios, eu vi que são índios, então, eles não são pretos, têm até assim um cabelo que nem tem carapinha nem nada, aquilo é mesmo índios. Aquilo é Cipango, é o Japão. E do Japão à Índia são 2 dias de viagem. Por outro lado, o rei de Portugal sabia, bom, se ele espera chegar por aqui, eu sei que o caminho é outro. O caminho é por aqui, porque nesta altura já tinha havido a viagem que dobrou o Cabo da Boa Esperança. O rei de Portugal sabia perfeitamente que o caminho marítimo para a Índia passava por aqui. É por isso que eu digo que é uma obra-prima de diplomacia. Todos ficaram contentes. O rei de Castela, porque encontrou o caminho que supunha que existia. O rei de Portugal, porque garantiu o caminho que já tinha certo. Sem dúvida que o Tratado de Tordesilhas é uma das glórias diplomáticas de Portugal. Mas nós aqui, às vezes, esquecemos que não há tratado sem tratante. Por detrás de cada tratado há um diplomata lúcido, inteligente, que é capaz de prever consequências. Toda a gente sabe o nome do tratado, Tordesilhas. E quem é que me pode dizer aí o nome do diplomata que o negociou? Pois este programa é essencialmente uma homenagem ao negociador do Tratado de Tordesilhas. O seu nome era Rui de Sousa. Tenho nas mãos um livro de memórias do século XVI, cerca de 1500 anedotas de figuras desse tempo. Quando falam de Rui de Sousa, acrescentam um adjetivo,
o grande Rui de Sousa. Acho que sim, que era um homem grande. Há muitas histórias dele, eu vou aqui contar-lhes uma e vão perceber já que não era uma pessoa vulgar. Vivia aqui em Évora, um dia saiu para a caça, mas uma das bestas tinha as ferraduras despregadas. Ele parou ali no ferrador, e disse, epá, prega-me lá a ferradura neste animal. Voltou meia hora depois, mas o bicho estava na mesma. O ferrador não tinha cumprido a sua ordem. E ele disse, então a minha mula, porque é que a não ferraste? E o ferrador disse-lhe, senhor Dom Rodrigo, vocês sabem que Rodrigo e Rui era a mesma coisa. Senhor Dom Rodrigo de Sousa, é que há aqui tantos lavradores que vão para o seu trabalho que eu acho que Vossa Senhoria, que vai a pena para se divertir, não havia de passar à frente de quem quer trabalhar. Rui de Sousa, assim no primeiro assomo, ficou indignado, rapou da espada e ia bater no ferrador, mas o ferrador também tinha espada, levantou a sua e disse, senhor, combater, posso fazê-lo de igual para igual. Agora, humilhar-me como homem do povo, vós que sois nobres, não podereis. E aí, Rui de Sousa deixou cair a espada e disse, epá, és um homem a sério, dá cá um abraço. Eu acho que isto define um homem. Rui Afonso de Sousa pertencia à alta nobreza. Este Sousa tinha a ver com os primeiros Sousas, os Sousas de uma aventura que o Dom Afonso III teve com uma linda mourinha, uma mourinha que o fascinou. Mas a notabilidade vinha toda de Aljubarrota. Naquela manhã de Aljubarrota, quando a nossa pequena hoste, frágil, pobre, quase desarmada, esperava o massacre da imensa força castelhana, cada qual fazia o seu voto e um dizia, meu Deus, eu se escapar vivo vou a pé Jerusalém. E outro jurava, se eu escapar vivo daqui, nunca como carne nem peixe nos dias da minha vida. E nesses votos, muito devotos, de repente ouviu-se um escabroso voto de um jovem chamado Martim Afonso de Sousa. Pois eu, se ficar vivo, vou daqui meter-me na cama da minha amiga, que é a abadesa de Rio Tinto, e não saio de lá durante 40 dias e 40 noites. É claro, os outros ficaram indignados. Meu Deus, então, estamos todos com a vida em perigo. E este está a fazer um voto tão pecaminoso. Eu não sei qual foi o voto que Deus ouviu. Mas é certo que o Martim Afonso ganhou a guerra. Foi a Rio Tinto. Dormiu com a abadesa. Nasceu um menino. E esse menino foi o pai deste fidalgo que veio a ser o negociador de Tordesilhas. Rui de Sousa foi, durante a vida, incumbido das mais difíceis missões diplomáticas. Antes da guerra com Castela, foi ele que foi lá para tentar convencer de que era mais fácil resolver pela paz que pela guerra aquela questão. Não conseguiu nada e, como sabem, foi o que se perdeu, porque a gente só perdeu com a guerra. Ele foi à Inglaterra e foi ele que conseguiu que a Inglaterra reconhecesse o direito português aos mares da Guiné
A Inglaterra esteve sempre do nosso lado nessa questão. Ele foi a Marrocos numa altura em que o exército português, enfim, se tinha deixado derrotar e era dificílimo conseguir que os mouros nos deixassem vir embora. Ele conseguiu isso. Mas foi ele quem esteve no Congo e construiu a primeira catedral portuguesa no Reino do Congo. Eu ainda vi essas ruínas, eram ruínas de pedra negra, e ouvi uma mulher que me dizia que era rainha do Congo. Bom, essa catedral de São Salvador do Congo foi construída por este Rui de Sousa. Era um homem de resposta pronta e um subtil conversador. Conta-se que uma vez foi a Castela e foi recebido pelo mestre Santiago. O mestre Santiago era um grande fidalgo e era um sujeito que tinha lá a mania, que tinha umas polícias secretas, que sabia tudo, tudo, tudo quanto acontecia. Bom, o mestre marcou-lhe hora para o receber, recebeu-o muito bem e disse: então, Dom Rui, já sei que chegaste. E quando é que chegaste? Resposta de Rui de Sousa: senhor, foi exatamente quando o senhor julga. De outra vez, numa festa, porque foi ele, o diplomata, encarregado de negociar o casamento do herdeiro do trono português, filho de Dom João II, com a herdeira dos reis católicos. Isso foi uma negociação difícil, demorada, de lado a lado, mas acabou por se conseguir e, para celebrar o acontecimento, os reis católicos mandaram dar no palácio uma grande festa. Tudo andava à volta do nosso embaixador, porque era um homem fascinante. As coisas ditas por ele ganhavam uma beleza, um esplendor, que a própria Rainha Isabel, o próprio rei Fernando estavam ali pendurados, deslumbrados a ouvi-lo. Bom, até que a rainha pensou que já tinha passado tempo a mais. E aí disse: Dom Rui, já chega. Está a fazer-se tarde. É muito tarde, vamos embora. E o embaixador de Portugal disse para a rainha de Castela: senhora, não é tão tarde como pensais. É apenas muito cedo. E abriu de par em par a janela e disse: olhai ao longe e vede que só agora a manhã começa. Esse dito ficou célebre porque, pelos bons ofícios de Dom Rui, pensava-se que ia começar um período novo de paz e de amizade das relações entre os dois países. O grande Rui de Sousa acabou de ser envolvido por uma espécie de auréola que rodeava toda a família. Ele teve um filho, João de Sousa, que foi também embaixador na Corte dos Reis Católicos. Um belo dia estava em Arévalo, uma cidade espanhola, as touradas faziam-se numas praçazinhas pequenas e a rainha Isabel, estava em frente, e o Dom João de Sousa no prédio do outro lado da praça. E a rainha tinha ouvido dizer tanta coisa daquele homem, tanta coisa do pai dele, que já agora quis ver até que ponto era verdade. E mandou-lhe um recado: Dom João, estás do outro lado da praça, vindo eu quero receber-vos aqui, quero ter-vos mesmo ao meu lado. Ao mesmo tempo, mandou dizer aos homens dos Corrais: quando o embaixador de Portugal atravessar a praça, vocês larguem-lhe o touro mais feroz que lá estiver nos corros. E assim foi, assim foi. Vinha o embaixador de Portugal, todo solene, a caminho, largam-lhe o touro, só que ele percebeu, espera a fera, tira a espada e, imperturbável, mete-lhe a fundo
e fulminou-o. Recolheu a espada, limpou-a numa borda do capote, caminhou para a rainha e foi beijar-lhe a mão. A rainha Isabel, assombrada, disse-lhe: grande sorte fizestes, Dom João. E a resposta do português foi uma verdadeira portuguesada: senhora, lá em Portugal fazemos todos assim. Recordam-se de que quando passámos em Ourém, vimos o vulto do conde de Ourém, que dormia solitário no seu túmulo, e deu nessa altura ter recordado, à hora da morte, os padres insistiam com ele: senhor conde, por que não casa com esta dona? Viveu com ela toda a vida, tem filhos dela. E o conde respondia: ei, quem é essa mulher para casar com um homem como eu? Pois bem, o filho dessa união está além, foi bispo de Évora, é a sua memória sepulcral. E os filhos dele foram os primeiros condes do Vimioso, que adotaram como apelido a palavra Portugal. Havemos de ir ao Vimioso para recordar esta família. Escolhi este lugar para lhes falar do embaixador Rui de Sousa. Eu escolhi e ele também escolheu. Ele morreu em serviço, tinha acompanhado El Rei Dom Manuel a Toledo, mas era um maio frio, ele já tinha 75 anos e uma pneumonia levou. Mas quis ficar aqui em Évora, nesta igreja que era um panteão de família. Veio a tumba entre dois machos, calcorreando as planícies de Castela, e encontrou ali a última morada. A marcá-la ficaram duas grandes chapas de bronze. A dele recordava os serviços, desde Dom Afonso V, Dom João II, El Rei Dom Manuel, e depois a da mulher. A mulher espera por ele, está lá em cima, Dona Branca de Vilhena. Mas ele saiu, foi em serviço, está agora na Torre do Tombo. Está em Lisboa a falar de Tordesilhas, a última missão do nosso embaixador. Música.